Tá funcionando, meu povo? Ah, mas você para com isso. Não, acho que é disponível, acho que é. Aí tá funcionando? Não tá funcionando. Não? Mas não tá funcionando por quê, necessariamente? Entendeu? Quando eu vou ver o porquê que não tá funcionando. Não, porque tá desmutado. Acredito nisso. Porque tá mudando muito. Agora vai. Não, não tá pegando o som. Tá pegando o som. Não tá pegando nem o som. Nem nada, nem nada. Eu tô achando uma velha que... Não. Tô tudo, bicho. Viu? Vê se ficou bom. Então eu vou jogar agora, vou tentar jogar o joguinho. Tá dando pra escutar? Bom, dá pra escutar, só olha, dá pra escutar agora? Dá, tá tranquilo. Eu tô falando comigo mesmo, essa é a melhor parte. Ok, vamos tentar jogar então. Vamos tentar jogar.
Complicado. Okay, it should be working. Exatamente. E aí, irmão? Então, mas o maior problema. Só abre, tá vendo? Ele não pede pra você colocar como um ou como o outro. Nossa, eu preciso, né? Por que que parou de funcionar essa buceta? Ah, eu não sei. Tá atrás. Toda hora para de funcionar alguma coisa, você viu? Não, percebi. É raro na frente? Eita. Mas não sai, né? Eu não sei como é que faz pra. Esperamos que seja tudo correto agora, não é? Tá tudo correto? Mais ou menos. Mas tá funcionando, então a gente vai jogar agora, né? Fica de pé. Eu tenho que então resgatar a Peach, que eu não sei onde ela tá. Peach. Deixa eu ver aqui, onde que tá a quest? Tem um monte de quest pra. Nossa, a quest tá lá na PQP, velho. Treehouse, Rescue Peach. Eu vou ter que. Vou ter que viajar pra cá. Né? Daí daqui eu vou ter que então. Nossa, mas ficou essa marca d'água mesmo? Que bosta, velho. Agora que eu tô vendo a marca d'água. Preciso mandar. Preciso.
Então, a gente vai ter que pegar, sair correndo. Tô me vendo, tenho que sair correndo. Bom, esse jogo aqui realmente é um simulador de corrida, velho. Porque basicamente isso é o que você faz. É o Churchill aqui, ó, fumando. Now is the time to dare and endure. Os caras estão correndo atrás de mim, bicho. Ah, meu Deus do céu, os caras estão correndo atrás de mim. Mas por que eles estão correndo? Ah, porque eu tô de roupa. Eu tô de roupa bonitinha. É muito bom. O negócio manda pro nada. Não é pra lá? Não, acho que é pra. Nossa, eu que sou burro, tô correndo no lado errado. Ah, meu Deus do céu, essa é a melhor parte. Tá correndo pro lado errado. Tô vendo que eu vim catar aqui. Vamos lá. 1 quilômetro pra correr. Eu lembro que esses caras não corriam tanto atrás da gente. Conforme tá passando a história do jogo aqui, eles estão correndo bem mais. Eu preciso comer também, eu preciso comer e beber. Ah, eu tenho que pegar a bonequinha lá do cara. Olha, vê se esse jogo não é um simulador de corrida. Eu vou ficar correndo aqui 3 horas. Pra chegar no lugar, pegar. Ah, preciso pegar isso aqui. Pra chegar no lugar e depois, basicamente, voltar correndo de novo. É muito bom o dia, né? Fome tranquila, uma casa destruída aqui da Primeira Guerra Mundial. Nós vamos aqui uma bela vista. O que é aquilo ali? Perdi uma perna por ter pulado, sem querer. Ah, achei uma quest, aí sim, Wear Your Gas Mask. Achei uma quest, o que tem aqui? Ah, tem um cara gritando, já é muito bom. Tem um cara gritando maroto aqui. Tem uma árvore, não é nada. Onde eu tô no mapa aqui? Tem uma quest aqui. Salada alucinogênica. Aí sim, hein? Quem não quer uma salada dessa? Bom, vamos correndo pra lá. Depois eu peguei a quest que eu preciso salvar o jogo. E depois eu vejo isso. Vou correr aqui no meio das orquídeas. Tem uma outra casa. Ué, ah, não, é a mesma. Ai, 800 metros. Preciso trocar de roupa também. Cadê? É essa aqui? Não. É essa aqui. Os caras me pegam uma porrada porque eu estou com a roupa errada. Preciso comer também. Deixa eu pegar aqui e comer. Pronto. Nossa, eu até corro mais. Você se sente revigorado. Aí sim. Você se sente revigorado. Tô até correndo mais. Microfone, o problema do microfone é que tá gravando com uma qualidade de Chernobyl. E é microfone do celular, né? Tecnicamente deveria ser bom. Mas não, o negócio é complicado. E água também, mas eu não tenho água pra tomar. Aqui eu tinha meu cantil, mas aí eu acho que eu deixei no meu inventário lá. Olha, tá correndo quase sem parar aqui, ó. Que é uma coisa que não acontecia. Aí, outra cidade à vista. E aí, como é que tá a vida? É porque vai demorar um teco. 600 metros. Podia ter um sistema de bicicleta nesse jogo, porque ele se passa depois de um. Depois da Segunda Guerra Mundial, né? E aí, tipo, a Grã-Bretanha tá toda destruída, tá toda fodida. Daí, poderia ser a gente andar usar uma bicicleta, usar uma motinha, né? Uma bis, né? Então, ficando caminhando assim, não, correndo.
E é complicado porque tem umas flechas que ficam meio escondidas, que nem aquela que eu peguei no começo da live. E aí você não sabe, né, que você poderia pegar e tal. Aí estamos chegando. É, se eu não me engano, nessa vila aqui, os caras te matam só porque está a plaga. Ah não, isso é de boa. É que temos que tem praga aqui com a variola. Varíola, né? Variola é bom. A varíola, e aí eles passam pra você e põe, você tem que sair correndo. Eu wish I kept in shape. Aí estamos chegando, né? E aí, mano, estamos chegando, porra. Vai, vamos pular aqui. Esse cara não pulou no muro da casa dele, velho. Puta que pariu. Tá chegando, vai, e aí. Onde que é essa porra? Vamos entrar. Tá invadindo. Não, não é aqui. Onde que é aqui? Vai, vamos entrar. Ah, melhor coisa, eu vou arrombar a casa. Então se ele dá puta atrás de mim. Ah, meu Deus do céu. Eu vou ter que arrumar a casa. Ah, não tem lugar. Tem aqui, ó. Ah, você viu? Tá. Vou chegar na maciota aqui. Sai roubando esse negócio aqui. Ah, amigão, tchau. Morreu. O que você tá falando, Natal? Os soviéticos estão em Berlim. O que eu tenho que pegar aqui, pra falar a verdade? Eu matei o cara de graça, velho. Nem precisava, acho que é aqui, ó. Não. Ah, me viro já. Eu queria te matar? Não. Tive que matar? Tive. Onde que tá o cara? Tem um cara falando aqui. Oh, don't say such horrid things. Still, suppose that happened. What then? If that were to happen. There's the one who done it! Please don't struggle. Nossa, ele é bug, velho. Para de bater em mim, vou dar uma porrada no seu. Filho da puta. Ah, não tem nego atrás de mim. É, amigo, você. Vai, vamos. Vamos brigar, porra. Vou dar uma pasada na sua cabeça só. Palhaçada. Podemos jogar em paz, mas. Ah, vamos lá. Ó, tem um chazinho aqui pra tomar, uma banheirinha. Vamos ver essas escadas aqui que eu já. Eu não precisava nem ter dado porrada nesses caras, na verdade. Hein? Mas já que matamos eles, estão aí. E acho que o jogo bugou, porque era pra estar aqui, ó. Só se tiver embaixo. Tem porão? Não tem porão, né? Eu sou muito burro e não tô vendo, que ela pode ser a hipótese mais provável. Eu sou burro e não tô achando o negócio, porque era pra estar aqui, ó. Não tem saída, não tem porão. Não, eu posso sentar na cadeirinha. E ali, ó, celebrações planejados para o aniversário da Pílula Joy. Aqui eu posso sentar também na outra cadeirinha top. Muito bom, muito confortável. Tem um estofado, né, estofadado aqui. E é isso. Porque ela tá bem aqui em cima. Será que é? Ah, aqui é um monte de boneca, velho. Não, tem um monte de boneca aqui, beleza. E aí? Dá pasada. Ou dá uma pasada na boneca pra cair? Velho, como é que pega a boneca, bicho? Olha aqui, ó. Também tem mais boneca na estante. Toma aí, como é que não dissolve essa boneca aí? Porque, né, tá difícil. Ó,
Bom, será que. É, tem mais aqui também, ó. A gente tá rodeado de boneca, pra falar a verdade. Tem até um teatrinho aqui, ó. Aqui é um teatro. As cortinas e tudo. Ó, tem mais boneca aqui também. Ué. Porque tá falando que é aqui mesmo. Eu vou olhar se é aqui, porque tá difícil, viu? Porque simplesmente o bicho buga do nada. E. Mas deve ser aí. Referência automática. Então, eu não sei. Pior que eu peguei o microfone, né? Que beleza. Eu não sei se eu colocar agora vai ficar boa a voz, qualidade de voz. É só eu não gritar também, porque esse microfone também é muito sensível. E isso é um problema. Eu não estou achando, velho. Deve ser muito burro, porque eu não estou achando o negócio. O que que tem aqui? Eu vi que tava pra roubar. Eu vou ter que. Oh, ah, peraí, tem um pedaço aqui, ó. Que tá faltando, ó. Opa! Tem um. Ah, aqui, porra! Se fuder, velho. Ah, mas se eu pegar vai dar merda, né? Eu tinha que desarmar isso aqui. Olha, um santuário pra boneca. Ah, meu pinto já. Ah, meu Deus do céu, peraí. Vem! Eles vão tacar pedra em mim, filhos da puta. Tá bom, Eita! Vai, corre, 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 corre! Caralho, achei outra quest, velho! Achei outra quest do nada, assim, mas tudo bem. Onde a gente tem que ir agora? Pera, deixa eu parar aqui. É, a gente precisa ir. Eu tenho 4 pontos também. A gente precisa ir aqui, ó, no Treehouse. Tá pertinho. Pertinho nada, 800 metros. Puta que pariu. Ah, meu Deus, sai daqui, amiga. É, cara, não é só você que tá ficando velho, não. Eu também tô. Aí bate a bad. Bate a bad. Ah, vamos lá. Olha o sol, velho, que bonito. Tô correndo meio maluco aqui. Tem isso aqui. Não, mas é mais pra frente. Pode correr à vontade. Ah, meu Deus do céu. Eu acabei de sair deles. Puta. Bom, agora a gente saiu da cidade. Precisava de mais folha de Gilead, acho que é Gilead o nome. Porque dá pra fazer o Healing Balm. Não é isso aqui, ó, é outra coisa. É isso aqui, ó. Com isso aqui eu posso fazer o bálsamo de curar, de cura, né? Precisa de dois pra cada. Vamos lá. Correndo no simulador de corrida. Ai, meu Deus, eu tô sendo picado por picas. Não, por abelha. Eu tô morrendo. Corre. Vamos correr. Esperar um pouquinho ele se recuperar, né? Porque o cara aqui
Mas nunca correu na vida. Esse Arthur. Vou matar essa menina aqui. Ah, não, eu vou conversar com ela. Tem. Não vou carregar essa mina, não. Joga ela fora. Vamos pegar, ver se tem alguma coisa boa. Yam, olha, tem coisa boa. Tem um Yam. Vamos chegar nesse cara também na. Eles não morrem, eles ficam inconscientes. Ele não tinha nada. Ah, mais flor de Gilead pra gente ficar. Né? Na suaveira. Beleza. Sorry to bother. Me deram uma panela, nossa, eu tô quase morrendo agora que eu fui ver. Maybe I should sit down for a bit. Pera aí que eu vou tomar meu bálsamo aqui, topzera. Cadê? Eu não tô nem achando o negócio, velho. Achei. Tem 22, tá bom. Agora 21, 20. E já pega e crafto mais aqui, que acho que dá pra craftar. É, cadê? Medicamento. Não, não é aqui não. É aqui, ó. Healing Balm, dá pra fazer um, dois. Seis, tá bom. Pronto, chegamos aqui. E aí, irmão, toca as bonecas aqui. Here. I want you to have this. Brilliant! Knew we could count on you, Alfie. Hey, everybody. Peaches. É, eu ia traduzir, mas eu não traduzi, não. Charlie Croker's been wounded. He needs a first aid kit. Can you get one? Você pode pegar um? Eu sabia que você podia. Here's the top secret blueprint for making one. You can find the ingredients on this map. Pra traduzir, tem que começar do começo. Terminar pelo fim. Vamos lá. A gente pode comprar alguma coisa. We need a first aid kit for Charlie. Vamos ver. Dá pra comprar um head knocker, disposal antiseptic. Não tem nada de bom, tem isso aqui só. Head knocker. Que eu não tive ainda, né? Mas... é, procure. Peraí, isso aqui. Não. É, procure ou. Ah, eu preciso fazer um first aid. Um kit de primeiros socorros. Mas o problema é. Dá pra colocar alguma coisa? Não dá, né? Deu um pontinho. É, mas o kit de primeiros socorros eu não tenho, velho. É bem difícil de achar no jogo também. Tem que craftar. Só que pra craftar, cadê? First aid kit. Precisa de ter duas bandagens, um antisséptico e medicated balm. É, isso me fudeu, né, consagrado? Porque medicated balm. O quê? Foi um streaming. Não, vou levar. Pra ver, peraí, deixa eu colocar então aqui. Pra craftar isso aí. Pra craftar isso aí tem que pegar um medicated balm que nem eu sei onde tem. Funciona na cadeira aqui, né? Aumenta o volume aqui, ó. Só sabe, aumenta o volume. E então, pra craftar, cara, onde que eu vou achar isso? Acho que eu nunca achei isso no jogo inteiro, velho. E ele não tem, né? O pior é que ele não, ele não tem, senão ele daria pra gente como item. Então, essa é a melhor parte, ele não tem. E aí... ninguém tem o que fazer, então tem que trocar de quest. Enquanto a gente vai fazendo outras quests, né? Quem sabe se aparece. Tem isso aqui, ó, mas tem que voltar à noite. Come back at night. Mas já tá dando noite também, viu? Vamos esperar, ó. Oh,
I can't keep doing this. E a live tem 720p, que é uma coisa que eu achei que não ia conseguir fazer pela minha internet. Apesar que a minha mãe tá nos vídeos assistindo ali o YouTube, né, que ela quer ver casa mal assombrada. E aí vai pegar uma banda, eu acho que vai começar a travar. Aí complica. E eu não posso ver se a live tá indo ok. Aqui, ó, achei já, ó. Come Back at Night. Young Worshipper, somente quem adora o Young. Sofrimento sem fim para aqueles que desrespeitam o Young. Christ, I think I've contracted a bit of plague. Ah, não acredito. Eu peguei praga do filho da puta. Ah, bicho, a fenocycline jab will cure you of plague. Ah, não acredito que eu tô com praga, vai se fuder. Final. Ah, mano, eu tô com praga, eu nunca peguei praga nesse jogo. Vou ter que salvar. Ah, eu não posso salvar, aí é bom. Só faltava ele não permitir salvar enquanto não... Ah não, permite sim. Enquanto não... Ah, ele não salvar enquanto não curar da praga, né? Putz, aí é complicado, hein, amigo? Vou jogar isso aqui na sua cabeça, filho da puta. Isso é guerra... Guerra biológica. Porque como é que eu vou me curar? Eu não vou voltar lá na PQP. Eu, se eu não me engano, eu tenho injeção até. It's better this way. I feel dreadful. I've got to get a cure for this or it's gonna kill me. Please don't make a... Ah, amigo, isso é que nem AIDS. Se você não fizer o teste, não tem. Is this what we've come to? Olha isso, cara, tem um pá, tem bastante coisa aqui. Quanto tempo será que leva pra matar de praga? Porque, né? Eu tô esperando aqui chegar à noite, mas... Come Back at Night. E pior que toda noite eu esqueço, então, tipo... Né? É, que outra missãozinha que a gente tem pra fazer enquanto a gente espera? Alucinogic, tá, tem essa aqui que é 600 metros daqui. Dá pra gente ir lá fazer. I wonder how long before this plague kills me. Aí, agora vai ficar toda hora falando dessa praga. Eu percebi que ele não tá correndo tanto quanto antes, ó. Ele não tá correndo. Aí você me fudeu, né, meu companheiro, meu consagrado. Ele não tá correndo nada. This won't take a minute. Don't mind me. Nossa, o cara vai me matar tudo aí atrás. If I can't cure this plague I've got, I'm not long for this world. Os caras estão atrás de mim mesmo. Eu não consigo correr porque diminui a capacidade aqui. Tem Gilead, é que é Gilead, pega, pega, pega. Meu, eu acho que eu vou ter que me curar, velho. Não vai dar, eu vou ter que me curar. Porque... E é pertinho, já aproveita e viaja junto, né? Viaja e já vai lá. Eu tenho, se não me engano, eu tenho um negócio aqui. Cadê? Onde está o pneumático dele? Aqui, ó. Ele vai ficar reclamando. O meu problema não é com a praga. O meu problema é que ele está reclamando. Cadê, ó? Onde que tá isso aqui? Não, é seringa. Dá pra... Não, uma heroína vem.
Que mais? Fitosteroide. Caralho, será que eu não tenho? Mel. Boa. É bem capaz que eu não tenho mesmo. Tomei na jabiraca. Deixa eu dar uma olhada aqui em tudo. Dardo, bandagem. Acho que é isso aqui, não é? Não. Cantinho. Putz, sério que eu não tenho mesmo? Tô olhando todos os itens aqui, ó. É, eu não tenho. E quem vai morrer de praga? Não, o pior é esperar pra morrer, no caso, né? Porque, querendo ou não, não dá mais pra bater, não dá pra correr, não dá pra fazer nada mais. Vou chegar na missão, o que tá pertinho? Bloody hell, oh bloody hell. Estamos chegando. It could be worse, I think. Did you see an airplane? O que está acontecendo aqui, bicho? Eu quebrei tudo! Tô matando e morrendo aqui mesmo. Ah, muito bom. Fui bombardeado aqui. Lockpick, sempre bom, né? Stove, não quero nada. Rotten Meat, não quero. É, eu roubei sem querer. Amiga, nada pessoal, mas o que tá acontecendo nessa porra? Vocês estão tomando LSD, porra? Vocês estão tomando LSD mesmo? Eu precisava de bleach pra alguma coisa, que eu não lembro o que que era. Aqui, Medicated Balm. Puta merda, consegui. Aí sim, consegui. Pronto, agora a gente tem que craftar o first aid aqui. Ah, mas é dois que a gente precisa. Nossa, eu fui muito cego, né? Não olhei isso aqui. Eu preciso de one berry, rose of Gilead. Ah, é só mais uma já. É, os caras estão na vibe. Ah, meu Deus do céu. Estão na vibe LSD mesmo. Caralho, toma, tem duas minas aqui. Ah, eu morri. Ah, ótimo, morri. Morri porque eu tô com a praga. Daí, tipo, né, eu acho que diminuiu mais ainda. Ah, parabéns. E essa marca d'água fica na tela, velho, não gostei. Tem que craquear o negócio. Ah, vamos lá. Ah, a praga continua. Ah, tá. Que ótimo. A praga continua. Putz. A gente fica bugado no negócio. Shit. Vamos lá. Eu precisava comer, não, é beber. E a praga não vai embora, então aí é bom demais. Amigo, eu vou te matar. Eu quero ver se você tem item. E você já tá aí mesmo? Não, tem a shovel, mas eu tenho a minha também, eu tenho minha pá. É, minha pá tá inteira. Não, peraí. Ah não, minha pá tá enferrujada. Vou jogar minha pá enferrujada fora e pegar a sua, então. É, o problema é isso aqui, olha. Tinha que jogar alguma coisa aí, mas não tem como. Ah, eu pulei, consegui pular. Ah, meu Deus. Filho da puta.
Mano, olha o cara, velho. O cara quase matou. Nossa, não, o pior é que com a praga te deixa então você bem mais vulnerável, né? Porque qualquer coisa você já morre. E ele tem um cricket bat. Eu acho que eu vou trocar o cricket, não sei se é melhor o cricket bat. Nossa, nós comemos todos os cachorros durante a guerra. Eles não podem ter um cachorro. Aí sim, eu preciso matar essa mina por trás. Ai, caralho. Tem um cara do meu lado aqui, eu acho. Porque eu não posso levar um dano, senão eu já morro. Ele dá uma de ritmo aqui. Ó, tem uma mina ali, ó. Ai, caralho, ela quase me viu. Ai, mata, mata, mata. Vai. Peguei. É que é uma casa onde eles estão no LSD forte, né? Basicamente, eu vou pegar isso aqui, ó. E eu vou trocar então. Ah, mas isso tá pouco. Tá, é, tem essa mina aqui, ó. Mata ela. Corre. Pera. Corre. Corre que eu tirar cada tia com isso por aquela volta. Ai, caralho, ai, que susto, puta que pariu, nossa. Tomei um susto aqui, perdi metade da vida. Na vida real também, perdi 2 compassos. Eu sinto dreadful. Eu tenho que ter uma cura para isso ou isso vai me matar. A minha tá lá de novo. Ela não pode me ver, velho. Esse é o problema. Vai. Eu tinha que jogar pra... Isso, ela... Ai, que susto! Filha da puta! Vou morrer. A gente começa a falar até baixo. Como se, né, se você escutar, mas enfim. É, ó. Tem essas duas minas aqui. Matei uma. Acho que é um disco que tá tocando. But you'll look sweet upon the seat of a bicycle built for two. Daisy, Daisy, give me your answer. Tá, que mais? What's going on? O que tá acontecendo? I can't cure this plague I've got. I'm not long for this world. Ó, tem mais uma pessoa ali, uma mina. Mushrooms? They're taking hallucinogenic mushrooms. Ah, eles estão comendo cogumelos. É, né? Década de 60. Grandes. Tem que pegar a receita. Recipe. I wonder what that's for. Eu tenho que matar, né, velho? It's better this way. O cara tá do meu lado e não me viu. Tá bom. Just relax. Don't question it. Bom, o importante é que a gente, né? Pegou aí. É, aqui é o ectoplasma, a gente tem. Ectoplasma. Que é o cogumelinho do capeta aqui. Vamos lá. Peguei a fórmula.
Shit, corre, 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 corre. Tá, agora a gente tem que sair correndo. I've got to get a cure for this or it's gonna kill me. A gente tem que ir pro laboratório. Deixa eu dar uma olhada aqui então no mapa. E eu não sei onde que faz pra curar não isso, a praga. É na outra cidade, aí já pode até dar esperar. Eu acho que eu não vou poder andar na cidade. Sabe por quê? Porque daí se eu andar no meio de todo mundo, vai dar merda. Eles vão falar assim, ah, mas você tá com a praga. Não sei o que, não sei o que lá. E aí morreu. Eu já olhei tudo isso aqui, não tem, cara. Itens médicos, né, ó. Pelo menos só tem isso aqui, ó. É. Complicou-se, gadget. Que nada é pra essa seringa. Tá, tem que ser na safe house, tem que ser na... Eu esqueci o nome dessa porra. Mas é na outra ilha, né, na outra cidade. Bom, vamos lá então. I think I used to run 100 bases. Downer. Nossa, eu vou morrer. Right. Nossa, mas por que eles estão me caçando aqui? Nossa, pegou a traga que é a pior coisa. Acho que ela tá atrás de tudo de mim, velho. Ela tá tudinho atrás de mim. Dá um rolê aqui neles. If I can't cure this plague I've got, I'm not long for this world. Mas eu acho que a praga não te mata. Ela só vai te deixar incapaz de correr.
né? Jesus. Oh my God. Vai correr bem menos. Mas ela não vai te impossibilitar de nossa. Uhum. Tá, a gente nunca veio aqui. Vamos ver se o negócio é bom. I don't think I've been in Hayworth Labs since Harry Hayworth gave that big tour a few years ago. There has been a slight hiccup in the disposition of the lab, and it is currently in isolation. Tá, tá em isolado, quarentena. I'm a reporter. I'm supposed to interview Dr. Verloc. Oh, I hope he hasn't forgotten. Oh, a journalist, eh? Have you got your press pass? Left it at the office. Well then, you'd best go back and get it, haven't you? So a press pass gets me in. Amazing what people do to get in the newspaper. Maybe I can go talk to Mrs. Oliphant at the Au Courant. See if she's got a spare press pass. Tá, eu tenho que pegar uma... Eu vou ter que pegar um... Ah, é tipo um... Eu vou falar passe, mas essa não é a tradução, né? Um passe em que te dá o direito de imprensa, sabe? De você entrar. É, não sei como é que é o nome disso em português. E eu vou ter que passar correndo no meio da cidade. Porque não tem como eu andar, mas nem fudendo aqui. É, e aqui a quest? Não. Onde que é? Não tô nem vendo a quest. Não, ó, a quest aqui, ó. Ha! Inclusive o nome da quest, Start Spreading the News, é uma referência à música New York do Frank Sinatra. Ah, é lá, ó. Eu que sou burro e não vi. Só que, cara, complicado. Como é que a gente vai entrar num rolê aqui? Eu tô pensando aonde que cada ilha é. Eu não sei se... Eu não sei os nomes das ilhas. Porque eu vim pra craftar. A gente tem que ir numa ilha X aqui. E eu não tô achando essa ilha X. Né? E eles estão falando que eu sou um downer também. E eu só vou conseguir se passar por aqui, então eu vou ter que passar no meio deles. Não olha, não olha. Ah, não tem como não olhar, filho da puta. Eu dei um choque nessa porra. Tem 300 negros atrás de mim, só isso. Cara, ele não poder correr é uma coisa complicada. Você precisa tomar a sua joy imediatamente. Oi, guarda. Nossa, o cara me dá uma porrada agora. Eu vou levar choque, não. Meu, tem 300 negros atrás de mim, só isso que eu sei. Ó, olha quanto negro atrás de mim. Nossa, levei a porrada já de um cacetete. Corre, caralho. Ai, ele tá me matando, ele vai matar. Porque até agora no jogo eu não achei essa seringa que dá quando tá com a praga. Porque eu nunca peguei, né? Até que não encostei no corpo lá e tomei na jabiraca. Stop! In the name of the law! Right!
matar em nome da lei? Eu acho que não. Que porra é essa? Não tô autorizado o que, irmão? É que eu tô indo pra um outro lugar aqui, né? Tá complicado sair correndo, viu, velho? Nossa, tem raio laser aqui no... É o Jedi que não é raio laser, né? Mas enfim. É Jedi, Jedi. A gente que arruma que Jedi, não. Ué, agora eles estão... Ué, eles estão de boa comigo. Por que eles estão de boa comigo? Eles pararam de me perseguir. Ué. Ué, tá. Ah, já passei do lugar que era pra ir, ó. É pra trás. Se eu não curar essa plague que eu tenho... Heck yeah, open office. That was fun being a reporter. Ô carai, que porra é essa? Abrir o negócio, bicho? Pra que abrir a força bruta assim, bicho? Meu Deus, que susto! Dropar o quê? Sai fora! Sai fora, eu acho que eles estão bugados. É todo mundo felizão. É, eles estão bugados. Que bom que eles estão bugados. Ah, agora eu armei pra mim mesmo, vou morrer. Ah, é muito gostoso. Eu tinha bugado. Eles tudo. Melhor que eu não morro, eu sou imortal. Mas é porque eu falei assim, ah, vou ativar aqui esse alarme pra ver o que acontece, né? E basicamente tá ruim pra mim mesmo, tipo, não é bom. Oh, I hope I'm not coming down with the plague. Vai, vamos lá de novo. Espera, que eu tenho que sair correndo. É aqui? Ah, por que? Ai caralho, ah, eu vou morrer. Mas eu vou morrer porque eu tô sem. Eu vou morrer porque eu tô sem joia. Joia, joia é boa. Tô sem joia. É ali, ó. I feel dreadful. I've got to get a cure for this, or it's gonna kill me. Aí eles quebram a porta. É, todo mundo quer me matar. Aí sim. Olha essa vida real. Eu nunca mais aperto esse botão aqui do gatilho. Eu acho que eu não tomei a joy. Você não podia ter armas, né? Só que a Grã-Bretanha é conhecida como um, né, um lugar que não tem arma e tal. Eles proíbem até faca. Tem que ter uma licença pra comprar faca. Né? O Reino Unido é o 1984 em pessoa, assim. Um país mesmo. Tá, vamos ver se eu tomo a Joy, se melhora o rolê.
Se não é a praga que... Ih, caralho, eu tomei a pílula errada. Não é aqui, ó. I'm not long for this world. Passei de novo. Just Não. Olha como é que o jogo bugou. She'll come back with the coffee. We just have to pray she will. Pardon me. Pardon me. Do you think someone could let me upstairs? A lady can't go without coffee these days. It's unthinkable. Tá, eu vou precisar subir a escada aqui. If someone would just have a bloody wedding, then eu preciso dar um bribe pra ele. This sort of thing. I wonder. I have a sneaking suspicion that they want some coffee. Pronto, eu dei pra ele. Pronto, tranquei. Pronto, tranquei. Vamos pegar aqui. O que mais né, pode pegar aqui de bom? Eu tranquei a porta, mas ele ativou o alarme, esse filho da puta. Deixa eu pegar aqui. Olha, meu celular caiu. Tá. Dá pra pegar aqui, dá pra pegar aqui, dá pra pegar bastante coisa. Dreadful. I've got to get a cure for this or it's gonna kill me. É, pelo que eu entendi, então ele não vai te matar, só que vai te né, zoar pelo jogo inteiro, você vai ficar ruim. Né? Let's see if I can get Mrs. Oliphant to give me my old job back and my old press pass. Conferência. Metal Beaches. Assim o jogo me lembra um pouco o BioShock também. Né, o BioShock que tem essa dinâmica de terceiro andar, vou aqui também. O BioShock que tem essa dinâmica, né? De você abrir as coisas e pegar item. Pior é que isso encosta do jogo, né? Tem o Fallout também que é assim. Tudo vazio. Ah, eu não vou usar picklock aqui não, porque vai que eu gasto os picklock e é pra usar dentro. Aqui dentro. Aí ó, usei e não tem nada. Oh, desgraça, eu odeio quando acontece isso. O place hasn't changed at all, has it? Where did não, you o lugar não mudou. Onde você foi? Onde você desapareceu duas semanas atrás? Você se lembra? Must have had too lovely a time. I was hoping you could. Eu estava esperando você escrever algo no jornal. Ah, eu acho que tem meia dúzia deles. São todos inúteis. Eu não estou dizendo, meu Deus. Can you imagine? It's coconut. Didn't Dr. Vlock make that announcement some time ago? Gemma wanted to do a piece on him. I hope she hasn't fallen in a hole somewhere. I haven't seen her in days. It's bloody frustrating, too. There's all sorts of silly rumors about the tunnels under Wellington Wells. Gas leak. Isso acabou de ser de uma prova, tem que traduzir em jogo. Instead of their posts. Não dá, não. If that were all true, Wellington Wells would be about to fall apart.
I asked her to do a story about it. Oh, well, not sure she'll turn up and everything will be peachy. I'm sure it will. Lovely to see you, Arthur. Drop by any time, really. Gemma was always digging up interesting stuff, from what I remember. Sorry, maybe Arthur, I should poke around her desk. I probably shouldn't bother her until I've got the goods on Gemma's investigation. Tá, ele pode descer pela escada e tomando um rabo. É que tem esse cara aqui dentro que ficou preso. Bom, aí de resto tá tudo tranquilo, já completamos aí. Ah não, peraí. Onde que tá? Ah, aqui ó. Maybe I should drop in on Gemma at home. If she's really vanished, then maybe I can get my old job back. Excuse me, the door upstairs is locked. Not now, I'm running just to keep... Recebi 3 pontinhos, 10, vamos ver o que a gente pode comprar de bom aqui. Eu posso me proteger, posso... Tem isso aqui também, né? Você pode carregar mais, acho que eu vou comprar isso aqui, faz tempo. Tá. Vamos ver o que nós temos de bom agora. Ganhei uma outra quest, acho que dá tempo de fazer mais uma, que eu tô cansado já. Deixa eu ver aqui, ó. O que tem de bom aqui? As missões, olha. Ah, eu tenho o Yano. Que eu poderia fazer agora, né? Só que eu tô lá na PQP. E ele é... Onde que ele é? Ele é pra cá, deixa eu olhar. Ele é aqui, ó. Eu teria que sair aqui, tá vendo? Mas eu não sei se eu consigo chegar a tempo. Acho que dá. Clever of them to pave the tracks with good intentions. Tá, agora nós sai aqui. Aqui não tem, né? Não, aqui não tem. É que eu posso fazer Medicated Balm e Healing Balm. Mas eu preciso de mais um Gilly alguma coisa. A gente vai sair correndo agora, a gente vai poder pegar. Já mata dois com uma só. Eu queria... Oh, shit. Ah, tem três negros atrás de mim agora, eu esqueci que aqui não pode. Tem um cara atrás de mim, literalmente. Olha, caralho! Lembra do 15 de novembro? Ah, amigo, eu sou brasileiro, eu lembro, dia do golpe. Ah, puta que pariu, eu vou morrer. Eu não devia ter passado no meio desses corno. We'll laugh about this later. 500 metros, vai, vamos, vamos, vamos. Já peguei Gilead, pegou? Peguei. Já posso craftar, inclusive, aqui, ó. Medicated Balm. E o First Aid. Eu preciso ter dois. Eu tenho um. Ah, agora eu posso. Pronto, craftei. Ele tá falando assim pra mim que você apenas sangrar é ok, agora você morrer por causa de sangramento sem usar bandagem que estão te, né, oferecendo aqui é trouxice. Que porra é essa? Sai, bicho, de mim! I can't keep doing this.
Eu tô com praga mesmo, então foda-se. Tô empragado, eu tô próprio. Não sei quanto país que tem praga com a capital. Não vou usar. Bom, tamo chegando. Cuidado, tem uma mina aí, ó. Ai, shit, corre. Nossa, eu não sabia que tinha tanta gente por perto aqui, mano. Então. Shit. Uma aurora boreal no céu ali. Eu realmente espero que eles não me vejam. Porque esses carinhas aqui, eles não ficam na cidade, né? Eles ficam andando pela estrada aqui. Aí, ó. Eles ficam dando martelada nos caras, nos policial. Puta, ela me viu. Não, é o policial. O policial tá brigando com ela. Deixa eu ficar quietinho aqui, porque eles não vão me ver. Tem outro, velho. Meu, sai da frente, bicho. Passa correndo aqui pra eles não me verem. Eu acho que é aqui, né, que vai. É. Meu, ninguém tá correndo, hein? Meu Deus, que medo. Vai, vamos lá. Ué? Aí eu venho de noite. I think they want me to be high on mushrooms. That's a clever way to make sure your congregation. Ah, sério? Eu tenho que comer um mushroom, né? Um cogumelo pra poder entrar. Cadê o cogumelo? William, vai, cadê o cogumelo? Só falta o cogumelo, tá sumido, né? Será? Eu não tô vendo aqui, ó. É, guardar eu não guardei também. É, não tem. Ó, eu vou item por item. Item por item, ó. Ah! Já tô curado da praga, basicamente. É a melhor coisa, que eu não tô conseguindo achar. Eu acho que o meu jogo bugou e eu estou sem. Ué, eu não tomei a
A seringa não? A injeção? Ah, acho que eu dropei, velho. Eu dropei a seringa. Ah, que delícia. Eu apertei o G. Eu perdi uma de graça mesmo. Aqui, ó. Aê, porra. Nossa, eu dropei o negócio em vez de usar o item. Pronto. Você não tem mais praga. Em compensação, eu perdi meu cogumelo, né? Em compensação, perdi o cogumelo porque eu não tô vendo. É, eu tô sem cogumelo. E aí, pra pegar cogumelo agora, nem sei onde que tem o itoplasma, né, que fala. Será que não dá pra... Não dá pela borda aqui, não. É só passar bonitinho que eles não te comem, não. Então tem uma ponte aqui quebrada. Tem um cara com praga. Não vou nem chegar perto dele. É, mas não dá não. Não dá? Não. Putz, eu não acredito no meu progresso. Eu venho aqui e aí, tipo, né? Toma no jabiraca. Bom, eu vou salvar. Eu vou deixar por aqui então o vídeo. Vou salvar o joguinho. E depois nós vamos ver o que acontece aí.